Cá estou eu de volta fazendo análise de Eden Zero, e dessa vez o Miller do Universo Zero se fundiu com Xenolith, sim, o vilão mais filha da puta de todos, com um dos poderes mais apelões. Mas isso nem é o mais importante, ele tomou conta do templo. Vocês lembram o que tem no templo, né? Pois é, as 20 mil bombas de antimatéria, aquelas mesmas bombas que selaram o destino do Chic e transformaram ele no Zig. O Miller quer usar elas para criar uma reação química e ganhar o poder de cruzar o tempo. Não me peçam para explicar em detalhes, porque nem o próprio Hiro deve entender direito. E também nem tem essa necessidade de ficar explicando tudo em detalhes, né? Poderia até ficar um pouco chato isso. Mas mesmo assim, né? Eu mesmo posso tentar dar a minha explicação. O Miller, né? Agora ele tem o poder da gravidade. E a gravidade nada mais é do que a distorção do espaço, né? E quando você distorce o espaço, você distorce também o tempo. Então, de certa forma, os poderes do Chic e da Rebecca, eles meio que se complementam, né? O Miller, ele já tem o poder da gravidade aí, né? Agora ele quer também o poder sobre o tempo. E tem mais coisa para falar sobre esse assunto, mas antes, como sempre, deixa aí o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação. Quanto mais curtidas vocês derem nesse vídeo, pessoal, mais o YouTube vai recomendar o vídeo pro pessoal, vai espalhar o vídeo por aí, e mais chance de ter boas visualizações. E se esse vídeo tiver boas visualizações, aí mais chance de eu mandar mais vídeo de Eden Zero, né? Como vocês já bem sabem, eu só mando vídeo de Eden Zero agora de vez em quando, porque não dá mais tanta visualização. Mas, se isso mudar, né, posso voltar a fazer mais regularmente, não sei. Vamos para a análise do capítulo. Então, o Miller quer o poder para cruzar o espaço-tempo. Eu não consigo imaginar ele sendo bem-sucedido e conseguir isso, né? Mas eu imagino, sabe quem conseguindo? O Anvoid. Pode ser que ele use essas bombas para ele mesmo conseguir o poder de cruzar o tempo, ou talvez use essas mesmas bombas para matar a Moda, né? Acho até que a segunda possibilidade é mais provável, já que ele não precisa cruzar o tempo para chegar até ela, né? Isso seria até, acho que, desnecessário. E além disso, gente, eu estou tentando aqui formular na minha cabeça como essas bombas aí se ligam ao Zig do Universo Zero, né? Mas eu não vejo como. Porque o Zig é o Chic de um outro universo. Então essas bombas nada tem a ver com o Zig que está morto lá em Granbell. Então acho que não tem nada a ver mesmo, né? Já que o Zig teria que ter vindo de um outro universo. Mas aproveitando aqui que eu falei do Zig, e se prepara que a conversa vai complicar um pouco agora, eu tava pensando que talvez o Zig do Universo Zero ele tenha realmente vindo de um outro universo, né? Quem vê meus vídeos de Eden Zero pode lembrar que eu já falei antes na possibilidade de esse Zig aí simplesmente existir sem ter passado por tudo aquilo, né? E que ele só existe porque esse pessoal de fora do universo está aí. Porque deu a entender, né, que o Universo Zero muda de acordo com as pessoas que vêm de fora. E pode ser que isso esteja correto mesmo, né? Não tem como ter certeza, porque a explicação que a gente teve, a explicação que a Rachel deu, foi uma merda, foi muito vaga. Se você disse que sabe como esse universo funciona, você tá mentindo, porque não tem como você ter entendido só com aquela explicaçãozinha michuruca. Mas enfim, agora eu tô vendo a possibilidade de o Zig do Universo Zero realmente ter vindo de fora, ter vindo de algum outro universo, como todos os outros Zigs, né? Todo Zig que existe em cada universo, ele veio de um outro universo. E se isso estiver correto, gente, então ele foi o único Zig de todos os Zigs, de todos os universos, que conseguiu chegar até o seu destino, que era o Universo Zero. Todos os outros foram atacados pelo Cronófago e foram parar em outros universos. E, né, o fato de Eden Zone não ter possuído Zig nesse universo até reforça isso. Mas, mesmo assim, ainda tem algumas coisas que não fazem sentido, né? Por exemplo, por que ele construiu o Granbell quando chegou aí? Porque os outros Ziggs de outros universos construíram um Granbell meio que inconscientemente, né? Porque eles estavam sem memória. Então foi meio que uma memória afetiva ali que fez eles construírem aquele negócio. E por que que ele não foi até a Moda para salvar ela? Que era a missão dele, né? No caso, ele desistiu de encontrar ela quando achou o Chic, assim como todos os outros Ziggs. Tudo isso só faria sentido se ele também tivesse perdido a memória ao chegar aí, né? Mas como foi que ele perdeu a memória? A não ser, presta atenção agora, a não ser que a minha teoria sobre o Zig ter chegado até a Mother estiver correta. Muitos de vocês já sabem do que eu tô falando, já conhecem essa teoria, né? De que o Zig mentiu sobre nunca ter encontrado a Mother, ele encontrou sim e fez um pedido. O Chic. Por que ele pediu pelo Chic até no Universo Zero, sendo que ele tinha uma missão, né? Uma missão de salvar a Mother? Não sei. Talvez por conselho da própria Mother, porque ela talvez tenha dito para ele que criar o Chic era a forma de salvar ela. Então ela criou o Chic, entregou pro Zig, ele voltou pra Granbell, deixou lá tudo bonitinho, ajeitadinho para quando o Chic fosse partir, como a gente viu que nesse universo tava, né? A Eden Zero, inclusive, já tava lá em Granbell, só esperando o Chic querer partir. Talvez o Zig não entendesse exatamente como, mas ele sabia que um dia o Chic e a Rebecca se encontrariam, assim como um dia aconteceu com ele,
e que eles partiriam na Eden Zero e concluiriam a missão dele. Essa é a teoria agora, né? Como eu disse antes, não tem como saber qual das duas teorias estão corretas, né? Se ele simplesmente existe nesse universo, ou se ele veio de fora, mas acho que agora eu prefiro a segunda possibilidade, porque seria bem mais legal. Enfim, voltando aqui para a análise desse capítulo, apesar de o Miller ter o poder do Xenolith e fazer mais sentido que ele seja enfrentado pelo Chic, acho que teve uma pista aí de que não vai ser bem assim, né, pessoal? Parece que pro Jin, a parada ainda é pessoal, né? Nesse universo, eles podem nunca ter cruzado o caminho do outro, mas eles não são desse universo, né? Jin e Miller têm história nos outros universos, e o Jin parece que ainda tá querendo a chance dele de pegar um pedaço ali de vingança. A Hermit já teve a dose dela de vingança, né? Mas agora é a vez dele. Provavelmente o Miller nem sequer vai saber quem é o Jin. Tipo o Thanos e a Feiticeira Escarlate lá em Vingadores Ultimato, né? Vocês lembram, né? Eu nem sei quem você é, vai ser uma coisa tipo assim, mas mesmo assim, eles devem se enfrentar. Eu sempre considerei o Jin o segundo mais forte da Eden Zero, e ele derrotando alguém do nível do Xenolith vai provar que ele é um dos mais poderosos do mundo de Eden Zero atualmente, né? E no caso, o Chic pode enfrentar o próprio One Void, né? Como eu já falei, acho que ele deve aparecer aí pra tentar pegar as bombas. Aí acho que seria uma lutazinha prévia antes do verdadeiro confronto final lá na grande batalha final, né? E além disso, nesse capítulo também tivemos o Overdrive da Valkyria. Se até a Hermit tem um Overdrive, é lógico que a estrela mais forte também teria, né? Considerando que a Homura tá 3 anos mais jovem, ainda tem que descobrir como usar o antigo poder dela, a Valkyria deve estar mais forte do que ela, né? Vocês lembram disso tudo, né? Eles têm que dar um jeito de usar o mesmo poder que eles tinham antes, com esse corpo jovem de agora, igual o Chic já fez, acho que vocês devem lembrar, né? E agora falta a gente ver o Overdrive da Witch, da Sister e de alguém que ninguém tá esperando muito, do Rap. Ele perdeu a utilidade dele, então espero que ele ainda faça alguma coisa até o final. Espero que a gente veja o Overdrive dele talvez lá na batalha final mesmo. E durante o capítulo, o Ice disse a coisa mais sensata que já saiu pela boca dele desde que ele apareceu pela primeira vez. Deixa a Coach pela velha pra lá. Por mim, não precisa nem buscar a Coach no final, deixa ela lá onde tá. O Conan, no caso, deve aparecer na saga de Lendard, né? No caso, a saga de Lendard, versão Universo Zero. Assim como foi no universo anterior, né? Eles acharam ele já durante toda a saga de Lendard, né? Quando já estavam perseguindo o Zig. Agora a gente tá na saga do Oikosmo, versão Universo Zero, e a batalha final deve ser depois da saga de Lendard versão Zero, né? E vai ser uma saga... A saga da batalha final, que acho que vai ser uma coisa original, não vai ser nada que a gente já tenha visto versão Universo Zero, né? Vocês entenderam o que eu quis dizer. E minha nota para esse capítulo é 9,1. Eu tenho uma informação que acho que vocês vão gostar de saber. Já tem informações sobre o novo mangá do Hiro, parece que vai se chamar Dead Rock, e vai ser uma fantasia sombria, acho que é algo um pouco mais sério do que ele costuma fazer, né? Eu não encontrei nenhuma imagem, então acho que não deve ter imagem ainda, mas parece que tá bem próximo de ser lançado. Eu vi, gente, que seria lançado dia 6 de julho. Não sei se isso é verdade, mas se for, então ele vai ficar lançando Eden Zero e Dead Rock ao mesmo tempo por um tempinho, né? Porque Eden Zero não vai acabar até dia 6 de julho, não tem como, né? É possível que o Dead Rock seja um mangá mensal, né? Então acho que aí ficaria mais fácil para fazer os dois ao mesmo tempo. Mas é mais fácil até que essa data que eu vi na internet seja mentira mesmo. Acho que ele vai terminar Eden Zero primeiro, deve terminar esse ano, né? Até o final do ano deve terminar. Aí depois, logo depois, ele vai começar Dead Rock. E deixa nos comentários o que você achou desse capítulo, o que você acha que vai acontecer nos próximos. E tchau, um beijo, até a próxima.